nome mesmo? Hã? Me cheira no guimbo. Não tem como. Cheira no guimbo, é quem? Cuidado, aí será muito bom. Mó tropa, nunca mais, ué. Ué, tamo aqui, agora já não estamos a vender, mamos porque não estamos a vender motores de avião. Sabe? Sempre naquela picada. Mano, toma, show. Taca dois mamos aqui, você sabe. Esse mamo é potimentou, tá ligado? Por quê? Estás aí com o material? Todo o material está aqui, mano. Não falta nada? Claro, não falta nada. Só um daqui você. Tens a certeza do produto? Claramente. Não é falso, não? Não é falso. Ok, a grana está na pasta. Esse é o coiso, o baixinho, o Como que isso está desligado? Não, é para resolver já uma cena assim. Cheio. Alô, pequena viata, que vem? Olha, eu acabei de fechar agora um negócio. Vai passar aí um nega, tá a ver? Tá de uma calça preta, o que você apanha? Recebe um produto. Mas atenção, não tens que abrir a cena. Já? Fazer só o vosso trabalho, depois me liga, a gente fala. Fizeram aquele negócio que ele estava falando da irmã, não sei o que. Vamos procurar dele? Não, vamos lhe procurar mais. Você também sabe que o meu sobrenome eu lhe encontra. Você está tipo satélite. Ele vai passar já daqui, fica com você. Então, você sabe, vamos só pausar aqui. Sim, mas espera aí. Eu tenho muita boa, quero ver. Você sabe que eu uso óculos. Temos que comprar também limpa para-brisa, tá serenado. Então, não tem como. Agora, vai ser necessário nós meter uma mão no corpo do Wilker, porque tem também um kit aqui que dá para nós fazer o caso. Não, vamos injetar. Vamos injetar. Vamos injetar. Não tem como, vamos meter de sumo, tudo fruto. Não tem nada. Ué, já falaste, será que foi naquele? Naquele. Ué, calça preta. Calça preta, só pode. Só pode. Olha, mano. É agora, vamos. Calma aí, calma aí. Vamos ficar tipo. Tipo, ninguém sabe. Cheio. As ligas são quem? Será que vão querer se meter com a minha mana? Que deu, Cota? Não fiz nada. Não fiz nada. Super Mario, quê? Então nada, Cota. Cê, mané. Então da mala. Que mala? A mala não tá com esse nengue. Espera ainda, espera. Tá mais a boca. Eu pensei que você queria receber a mala que eu escondi no tubo sombrado. Olha esse nengue. Che! Vem. Tá no ramo. Vamos. Vem. A mala tá onde? Tá no tubo sombrado. Daquela casa. Aquele cubículo. Aquele ali. Sim. Tá, só isso. Do lado do pneu. Ah, é, é, é. Valeu. Cheio. Gatuno do Sequele são muito burros. Assim vamos querer me aguentar meu cartão de memória que tem toda a coleção. Meu boneco, Ladybug. Porra, não sei se hoje podia assistir como. Graças a Deus.
Ouvi dizer que algum bandido da tua zona já tão à minha procura. Tava com a tua dama no quarto, tem muito agitado, o corno se segura. Já pensas que é bandido porque passas todos os dias a fumar bula. Se quem me encontrar, ia, ia, eu tô mesmo aqui, ia, ia. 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 Tô com os meus, qual é a ideia? Mesmo Antônio nunca dá bandeira. Meu nigga levantou da plateia. Essa merda aqui não é brincadeira. Cala a boca.